Deus Todo-Poderoso está aqui. O Todo-Poderoso, o General de Guerra, o Deus que vence as nossas batalhas, o Deus que vai adiante de ti, quebrando todo o laço do inimigo. O mesmo Deus que te fez promessas, é Ele que está neste lugar, é Ele que cuida de ti. O Todo-Poderoso é o Senhor dos Exércitos, e toda a terra está cheia da sua glória. Poderoso que abre caminho para o meu povo passar. Eu sou o quarto homem que Nabucodonosor pode contemplar. Eu sou a mão misteriosa que escreveu na parede Menitequel e Vassi. Eu sou o que sou, forte e poderoso. General de guerra, a Daniel na cova dos leões. Sou aquele que pego um vaso quebrado e faço um vaso novo em minhas mãos. Sou a coluna de fogo e vaca da rabanaia. Aleluia! Eu sou o que sou, o Deus Criador, Deus forte e poderoso. Seja batizado com o Espírito Santo em nome de Jesus. Que você vai ver, o varão que batiza vai batizar você. E nessas águas você descerá, e nessas águas você mergulhará, e nessas águas você descerá, e nessas águas você mergulhará. Mergulhe nessas águas que você vai ver, o varão que batiza vai batizar você. E nessas águas você descerá. Se você pedir, ele vai te dar. Se você bater, a porta vai.
Diferente na vida dele, na vida dela. Mas o que é isto? Sabe o que é? É a presença de Deus. O resplendor da sua presença, brasas de fogo se acendem. Eu preciso dessa presença todo dia. Na sua presença até a tristeza salta de alegria. Sua presença faz o coração arder. Só a sua presença faz o crente vencer. E o pavio que fumega, ele vai aquecer. Só a sua presença e fará acender. Oh, glória, a presença de Jesus. Está neste lugar, eu posso sentir, vou glorificar. Ele é poderoso, ele é Jeová. O impossível para ele não há. Ele usa fogo para curar, para batizar, para renovar. Hoje uma bênção irás levar. Então abra a boca para lhe exaltar. Esse Deus tremendo está aqui com a sua glória. Se for preciso, ele para o sol, ele para a lua, ele abre mar, ele fecha mar. Se muda a gente, se converte gente, ele faz mais que isso pra te dar vitória. Sua presença está neste lugar, eu posso sentir, vou glorificar. Ele é poderoso, ele é Jeová. O impossível para ele não há. Ele usa fogo para criar, para batizar, para renovar. Hoje uma bênção irás levar, então abra a boca pra lhe exaltar. Esse Deus é fogo, mas também é água que mata a sede. Ele é medo sem enfermidade. Ele sara se a depressão. Ele usa um som. Se o problema é porta, ele abre porta até onde não tem parede. Sua presença está Ele abre porta até onde não tem parede. Ele faz porque ele é Deus. Aleluia. Confia nele e ele tudo fará por ti. Hoje uma bênção irás levar. Então abra a boca pra lhe exaltar. We'll be right back.
está neste lugar, eu posso sentir ou glorificar. Ele é poderoso, ele é Jeová. O impossível para ele não há. Ele usa fogo para curar, para batizar, para renovar. Hoje uma bênção irás levar. Então abra a boca para lhe exaltar. Esse Deus tremendo está aqui com a sua glória. Sabe o que ele vai fazer? Se for preciso, ele para o sol, ele para a lua, ele abre mar, ele fecha mar. Se muda a gente, se converte gente, ele faz mais que isso pra te dar a vitória. Sua presença está neste lugar, eu posso sentir, vou glorificar. Ele é poderoso, ele é Jeová. O impossível para ele não há. Ele usa fogo para curar, para batizar, para renovar. Hoje uma bênção irás levar. Então abra a boca para lhe exaltar. Esse Deus é fogo, mas também é água que mata a sede. Se a enfermidade, ele sara. Se a depressão, ele usa um som. Se o problema é porta, ele abre porta. Até onde não tem parede, esse é que é Deus. Sua presença está neste lugar. Sinta a presença do Deus Altíssimo. Fale mistério com ele. Ele está aqui para te batizar, para te salvar, para te curar, para te dar vitória. Abra a boca pra lhe exaltar. Sabe o que Jesus fez na minha vida? Jesus me fez passar pelo deserto para eu conhecer o Deus de providência que Ele é. Não se preocupe se você está no deserto. O deserto para crente fiel é lugar de providência. O deserto para crente fiel é lugar de milagres. No deserto é só você e Jesus. Não adianta. Temos que passar pelo deserto para lá na frente podermos ter testemunho de vida e contar as maravilhas que Deus faz. Sabe o que Ele vai fazer contigo? Ele pode te dar vitória fora do deserto, mas contigo Ele vai fazer diferente. Ele vai te dar vitória no deserto. Ele vai te dar vitória no deserto. E você vai dizer: só o Senhor é Deus. E no tempo determinado, Ele vai te tirar do deserto. E você vai dar testemunho do que Deus fez na tua vida. Você está pensando que vai morrer. Tanta luta e sofrimento. Sabe o que é isso? É Deus provando você. Se você está no deserto, pensando em parar, não pare, não murmure, não desanime. Sabe por quê? No deserto Deus não vai te abandonar. No deserto Ele faz
faz milagre acontecer. No deserto você ora, você geme e também chora. No deserto Deus te ouve e decreta a vitória. Se estiver triste, Ele vai te alegrar. Se estiver com sede, Ele vai agir. No deserto Ele faz brotar água da rocha. Levante a cabeça e comece a louvar. A peleja não é tua, é de Jeová. Mesmo estando no deserto, nada vai faltar. Eu creio. Se estiver triste, Ele vai te alegrar. Se estiver com sede, Ele vai agir. No deserto, Ele faz brotar água da rocha. Só Jesus faz isto na tua vida. Levante a cabeça e comece a louvar. A peleja não é tua, mesmo estando no deserto, nada vai faltar. No deserto Ele faz o que ninguém pode fazer. Faz milagre. No deserto você ora, você geme e também chora. No deserto Deus te ouve e decreta. Aqui. Sim. Milagre na tua vida? Você quer ver as promessas de Deus se cumprir na tua vida? Sai da caverna. O rei Davi, quando estava na caverna de Adulão, fugindo da ira, da inveja do rei Saul, no Salmo 57, o rei Davi disse dentro da caverna: tem misericórdia de mim, ó Deus, tem misericórdia, porque a minha alma confia em ti, e a sombra das tuas asas me abrigo, até que passem essas calamidades. Clamarei ao Deus Altíssimo, ao Deus que por mim tudo executa. Elias no deserto entrou na caverna. Na caverna Elias pediu a morte. E sabe o que Deus disse a Elias? Elias, que fazes aqui nessa caverna? O que é que você está fazendo na caverna? O Senhor tem te dado grandes vitórias, grandes livramentos. O Senhor tem sido fiel na tua vida. Por que você quer parar na caverna? Até aqui te ajudou o Senhor. Se você não tem força para sair da caverna, Deus vai te tirar dela. E você vai agradecer ao Senhor. Sai da caverna hoje, em nome de Jesus. Sai da caverna, não se desespere, confia, mas espera,
em Deus e Ele vai agir. Não te preocupa, Deus está contigo. Sonda o teu coração, Deus não te esquece, não. Sabe o que Deus vai fazer? Deus vai mudar a tua vida. Deus vai mudar a tua vida. Vai curar tuas feridas. Ele vai, eu creio. Tua angústia terá fim e você vai prosseguir. Prossiga firme na rocha. Sai da caverna. Sai da caverna, pode sair. Deus não vai te desamparar. A mão de Deus é sobre ti. Você não pode parar. Sai da caverna, pode sair. Deus nunca vai te desamparar. A mão de Deus, você não pode parar. Sai da caverna, não precisas ter medo. Ninguém, ninguém vai te tocar. Deus não vai te abandonar. Não fique triste, a vitória está tão perto. Mesmo em meio ao deserto, a fonte vai estar. Deus vai. Ele quer mudar tua vida. Vai curar. Oh, glória. Tua angústia terá fim e você vai prosseguir. Prossiga com Jesus. Sai da caverna. Sai da caverna. Pode contemplar. Eu sou a mão misteriosa.
faça um vaso novo em minhas mãos. Sou a coluna de fogo, levanta da rabanaia. Aleluia! Eu sou o que sou, o Deus Criador, Deus forte e poderoso. Seja batizado com o Espírito Santo, em nome de Jesus. Ele é tremendo na guerra, forte como um trovão, e o Todo-Poderoso, general de guerra. Ele é tremendo na guerra, forte como um trovão. Mas as águas estão a se agitar, e o varão do movimento está neste lugar. Mas as águas estão a se agitar, e o varão do movimento está neste lugar. Mergulhe nessas águas que você vai ver. O varão que batiza vai batizar você. E nessas águas você descerá. E nessas águas você mergulhará. E nessas águas você descerá. E nessas águas você mergulhará. Mergulhe nessas águas que você vai ver. O varão que batiza vai batizar você. E nessas águas você descerá. Na vida dele, na vida dela. Mas o que é isto? Sabe o que é? É a presença de Deus.
pelo resplendor da sua presença. Brasas de fogo se acendem, eu preciso dessa presença todo dia. Na sua presença até a tristeza salta de alegria. Sua presença faz o coração arder. Só a sua presença faz o crente vencer. E o pavio que fumega ele vai aquecer. Só a sua presença e fará acender. Oh, glória, a presença de Jesus. Está neste lugar, eu posso sentir, vou glorificar. Ele é poderoso, ele é Jeová. O impossível para ele não há. Ele usa fogo para curar, para batizar, para renovar. Hoje uma bênção irás levar. Então abra a boca para lhe exaltar. Esse Deus tremendo está aqui com a sua glória. Se for preciso, ele para o sol, ele para a lua, ele abre mar, ele fecha mar. Se muda a gente, se converte gente, ele faz mais que isso pra te dar vitória. Sua presença está neste lugar, eu posso sentir, vou glorificar. Ele é poderoso, ele é Jeová. O impossível para ele não há. Ele usa fogo para curar, para batizar, para renovar. Hoje uma bênção irás levar, então abra a boca pra lhe exaltar. Esse Deus é fogo, mas também é água que mata a sede. Ele é medo sem enfermidade, ele sara se a depressão, ele usa um som. Se o problema é porta, ele abre porta, até onde não tem parede. Sua presença está nesse Ele abre porta até onde não tem parede. Ele faz porque ele é Deus. Aleluia, confia nele e ele tudo fará por ti. Hoje uma bênção irás levar, então abra a boca pra lhe exaltar. Sua presença está neste lugar, eu posso sentir, vou glorificar. Ele é poderoso, ele é Jeová. O impossível para ele não há. Ele usa fogo para curar, para batizar, para renovar. Hoje uma bênção irás levar, então abra a boca para lhe exaltar. Esse Deus tremendo está aqui com a sua glória. Sabe o que ele vai fazer? Se for preciso, ele para o sol, ele para a lua, ele abre mar, ele fecha mar. Se muda a gente, se converte gente, ele faz mais que isso pra te dar vitória. Glória! Sua presença está neste lugar, eu posso sentir, vou glorificar. Ele é poderoso, ele é Jeová. O impossível para ele não há. Ele usa fogo para curar, para batizar, para hoje uma bênção irás levar, então abra a boca pra lhe exaltar. Esse Deus é fogo, mas também é água que mata a sede. Ele é médico sem enfermidade, ele sara se a depressão, ele usa um som. Se o problema é porta, ele abre porta, até onde não tem parede. Esse é que é Deus. Sua presença está neste lugar. Sinta a presença do Deus Altíssimo. Recanarabana.
que Jesus fez na minha vida. Jesus me fez passar pelo deserto para eu conhecer o Deus de providência que Ele é. Não se preocupe se você está no deserto. O deserto para crente fiel é lugar de providência. O deserto para crente fiel é lugar de milagres. No deserto é só você e Jesus. Não adianta. Temos que passar pelo deserto para lá na frente podermos ter testemunho de vida e contar as maravilhas que Deus faz. Sabe o que Ele vai fazer contigo? Ele pode te dar vitória fora do deserto, mas contigo Ele vai fazer diferente. Ele vai te dar vitória no deserto. Ele vai te dar vitória no deserto. E você vai dizer: só o Senhor é Deus. E no tempo determinado, Ele vai te tirar do deserto. E você vai dar testemunho do que Deus fez na tua vida. Você está pensando que vai morrer. Tanta luta e sofrimento. Sabe o que é isso? É Deus provando você. Se você está no deserto, pensando em parar, não pare, não murmure, não desanime. Sabe por quê? No deserto Deus não vai te abandonar. No deserto Ele faz o que ninguém pode fazer. E faz milagre acontecer. No deserto você ora, você geme e também chora. No deserto Deus te ouve e decreta a vitória. Se estiver triste Ele vai te alegrar. Se estiver com sede Ele vai agir. No deserto Ele faz brotar água da rocha. Levante a cabeça e comece a louvar. A peleja não é tua, é de Jeová. Mesmo estando no deserto, nada vai faltar. Eu creio. Se estiver triste, Ele vai te alegrar. Se estiver com sede, Ele vai agir. No deserto, Ele faz brotar água da rocha. Só Jesus faz isto na tua vida. Levante a cabeça e comece a louvar. A peleja não é tua. Mesmo estando no deserto, nada vai faltar. No deserto Ele faz o que ninguém pode fazer. Faz milagre. No deserto você ora, você geme e também chora. No deserto Deus te ouve e decreta. Aqui. Sim. Thank you.
sei começar a louvar. A peleja não é tua, é de Jeová. Mesmo estando no deserto, nada vai faltar. Você quer ver Deus fazer milagre na tua vida? Você quer ver as promessas de Deus se cumprir na tua vida? Sai da caverna! O rei Davi, quando estava na caverna de Adulão, fugindo da ira, da inveja do rei Saul, no Salmo 57, o rei Davi disse dentro da caverna: tem misericórdia de mim, ó Deus, tem misericórdia, porque a minha alma confia em ti, e a sombra das tuas asas me abrigo, até que passem essas calamidades. Clamarei ao Deus Altíssimo, ao Deus que por mim tudo executa. Elias no deserto entrou na caverna. Na caverna Elias pediu a morte. E sabe o que Deus disse a Elias? Elias, que fazes aqui nessa caverna? O que é que você está fazendo na caverna? O Senhor tem te dado grandes vitórias, grandes livramentos. O Senhor tem sido fiel na tua vida. Por que você quer parar na caverna? Até aqui te ajudou o Senhor. Se você não tem força para sair da caverna, Deus vai te tirar dela. E você vai agradecer ao Senhor. Sai da caverna hoje, em nome de Jesus. Sai da caverna, não se desespere. Confia, mas espera em Deus, e Ele vai agir. Não te preocupa, Deus está contigo. Sonda o teu coração, Deus não te esquece, não. Sabe o que Deus vai fazer? Deus vai mudar a tua vida. Deus vai mudar a tua vida. Vai curar tuas feridas. Ele vai, tua angústia terá fim, e você vai prosseguir. Prossiga firme na rocha. Sai da caverna. Você não pode parar. Sai da caverna, pode sair. Deus nunca vai te desamparar. A mão de Deus, você não pode parar. Não pare, siga em frente. Sai da caverna, não precisas ter medo. Ninguém, ninguém vai te tocar. Deus não vai te abandonar. Não fique triste, a vitória está tão perto. Mesmo em meio ao deserto, a fonte vai estar lá. Deus vai. Ele quer mudar tua vida. Vai curar. A glória. Tua angústia terá fim, e você vai prosseguir. Prossiga com Jesus. Sai da caverna. Sai da caverna. Yeah.
você não pode. Você que é salvo e diz: tem alguma coisa diferente na vida dele, na vida dela. Mas o que é isto? Sabe o que é? É a presença de Deus. Pelo resplendor da sua presença, brasas de fogo se acendem. Eu preciso dessa presença todo dia. Na sua presença até a tristeza salta de alegria. Sua presença faz o coração arder. Só a sua presença faz o crente vencer. E o pavio que fumega, ele vai aquecer. Só a sua presença e fará acender. Oh, glória, a presença de Jesus. Está neste lugar, eu posso sentir, vou glorificar. Ele é poderoso, ele é Jeová. O impossível para ele não há. Ele usa fogo para curar, para batizar, para renovar. Hoje uma bênção irás levar. Então abra a boca para lhe exaltar. Esse Deus tremendo está aqui com a sua glória. Se for preciso, ele para o sol, ele para a lua, ele abre mar, ele fecha mar. Se muda a gente, se converte gente, ele faz mais que isso pra te dar vitória. Sua presença está neste lugar, eu posso sentir, vou glorificar. Ele é poderoso, ele é Jeová. O impossível para ele não há. Ele usa fogo para criar, para batizar, para renovar. Hoje uma bênção irás levar, então abra a boca pra lhe exaltar. Esse Deus é fogo, mas também é água que mata a sede. Ele é medo sem enfermidade. Ele sara se é depressão. Ele usa um som. Se o problema é porta, ele abre porta até onde não tem parede. Sua presença está. Ele abre porta até onde não tem parede. Ele faz porque ele é Deus. Aleluia. Confia nele e ele tudo fará por ti. Hoje uma bênção irás levar. Então abra a boca pra lhe exaltar. Sua presença está neste lugar, eu posso sentir, vou glorificar. Ele é poderoso, ele é Jeová. O impossível para ele não há. Ele usa fogo para curar, para batizar, para renovar. Hoje uma bênção irás levar. Então abra a boca para lhe exaltar. Esse Deus tremendo está aqui com a sua glória. Sabe o que ele vai fazer? Se for preciso, ele para o sol, ele para a lua, ele abre mar, ele fecha mar. Se muda a gente, se
está neste lugar, eu posso sentir, vou glorificar. Ele é poderoso, ele é Jeová. O impossível para ele não há. Ele usa fogo para curar, para batizar, para renovar. Hoje uma bênção irás levar. Então abra a boca para lhe exaltar. Esse Deus é fogo, mas também é água que mata a sede. Se a enfermidade, ele sara. Se a depressão, ele usa um som. Se o problema é porta, ele abre porta. Até onde não tem parede, esse é que é Deus. Sua presença está neste lugar. Sinta a presença do Deus Altíssimo. Fale mistério com ele. Ele está aqui para te batizar, para te salvar, para te curar, para te dar vitória. Abra a boca pra lhe exaltar. Sabe o que Jesus fez na minha vida? Jesus me fez passar pelo deserto para eu conhecer o Deus de providência que Ele é. Não se preocupe se você está no deserto. O deserto para crente fiel é lugar de providência. O deserto para crente fiel é lugar de milagres. No deserto é só você e Jesus. Não adianta. Temos que passar pelo deserto para lá na frente podermos ter testemunho de vida e contar as maravilhas que Deus faz. Sabe o que Ele vai fazer contigo? Ele pode te dar vitória fora do deserto, mas contigo Ele vai fazer diferente. Ele vai te dar vitória no deserto. Ele vai te dar vitória no deserto. E você vai dizer: só o Senhor é Deus. E no tempo determinado, Ele vai te tirar do deserto. E você vai dar testemunho do que Deus fez na tua vida. Levante a cabeça e comece a louvar. A beleza
estando no deserto, nada vai faltar. Eu creio. Se estiver triste, Ele vai te alegrar. Se estiver com sede, Ele vai agir. No deserto, Ele faz brotar água da rocha. Só Jesus faz isso na tua vida. Levante a cabeça e comece a louvar. A peleja não é tua. Mesmo estando no deserto, nada vai faltar. No deserto, Ele faz o que ninguém pode fazer. No deserto, Ele chega. Te ouvir e decreta aqui. Se você mergulhará, mergulhe nessas águas que você vai.
marcha, irmão. Marcha, pastor. Marcha, irmão. Marcha, pastor. Marcha, irmão. Marcha, pastor. Se você...